Oi, Alejandrina. Oi, bom dia, meus fãs do YouTube. Vou começar a fazer uma receita hoje cedo, que é lombo com couve e queijo, e tomate, pimentão, shoyu, o meu tempero que eu faço, e pimenta do reino. Aqui tá tudo aqui, ó, e cebola. Bom? Beleza? Vamos lá. Agora a gente vai estar abrindo o lombo aqui. No meio aqui, assim, ó. E vai estar abrindo ele aqui, ó. Ele cortou um pouquinho, mas não tem nada. E você vai estar abrindo aqui, assim, ó. Ah, você deixa ele bem aberto. É, abre ele aqui assim. Tá. Aqui é lombo... Bovino. Bovino. Ah, legal. Bem explicado. É um lombo, mas essa carne aqui é... Lagarto. Lagarto. Aqui tem meio quilo de lagarto. Meio quilo de lagarto. É. Beleza? Olha pra cá, Valdomiro. Olha pra cá. Lagarto meio aqui quilo. Tem meio quilo de lagarto, Valdomiro. Beleza. Tá parecendo um leque. Tá parecendo mesmo, né? Hã? Tá parecendo um leque? É. Quer abanar com ele? Nada, eu vou comer o leque. Leque, leque, leque. Agora aqui. Vira o outro lado pra me filmar. Aqui. Tem uma manta. Estica ele. Estica aí. Aí, legal. Tá vendo? Olha aqui. É um lagarto. Tá. É um tipo de carne bovina. Lagarto. É um lagarto. Não é um lagarto o bicho, não, né? Não. É uma carne bovina. Que é um lagarto que chama lagarto. Aí. Ficou grosso, né? Não. É que é pra tampar esse buraquinho aqui. Pra couve não sair aqui, ó. Ah, tá. Entendeu? Aí, ó. Tá ok. Agora aqui, ó. Eu vou pôr aqui, porque eu vou estar passando um tempero aqui, ó. Aqui tem uma colher de sal e uma pitada de pimenta do reino. Certo. É, aqui. Uhum. Eu vou estar passando na carne. Deixa, ó, eu vou estar passando assim na carne. Aqui, assim. Tá vendo? Você passa que quase a seco, né? É a seco, porque senão quando eu for pôr... Depois é que eu ponho na panela os outros... O shoyu e a manteiga, tá bom? Porque aqui, se eu pôr agora o shoyu, ela vai ficar pingando quando eu pôr a couve. Certo. Entendeu? Uhum. Aqui agora, você deixa ela aqui assim, ó. Ó. Agora você deixa ela aberta aqui pra ela ir tomando o tempero, certo? Uhum. O pano tá limpo. Limpo, limpo, limpo. Limpo, limpo, limpo. Agora, eu vou estar picando a couve. E a couve para colocar dentro do lagarto, ela tem que picar ela fininha, Alexandrina? Não, precisa não. Eu vou assim, ó. Dessa largura aqui, ó. Ah, entendeu. Entendeu? Ah, não precisa ser cortado fininho, não. É, não precisa tão fininha, até porque a Alexandrina não sabe picar a couve fininha. Saber, você sabe, não tem paciência. Não, eu não tenho paciência de ficar, de ficar ela fininha. Entendeu? Olha, daí eu vou pôr assim, ó. Se quiser pôr, olha, se quiser pôr a alcega, né? A alcega, aquela. A selga. A selga. A também selga. Pode pôr. Mas eu não gosto muito dela, não. Pode, então pode ser até repolho também? É, pode ser qualquer legumes assim. Aham. Uhum. Daí eu tô pondo... Qualquer verdura. Qualquer verdura. Tá. Mas eu tô pondo a couve porque eu gosto da couve. Uhum. A cebola também não precisa ser pequenininha. Ah, pode cortar ela grossa também. Pode cortar ela grossa. Eu tô tirando essa aqui porque essa aqui tá estragada. Tá filmando... Olha pra cá. Tá filmando, Valdomiro? Claro! Olha lá, olha. Duas cebolas que eu vou pôr um pouco lá dentro. Depois eu ponho um pouco na panela, viu? Ah, tá legal. Ó, o tomate não precisa ser pequenininho. Entendeu? Aqui, ó. Aqui tá o tomate.
Ah, isso é corte. Ah, tá. Do mesmo jeito que você cortou a cebola, tá? Uhum. Tá legal. Vai bastante tomate, viu? É, tô vendo. Quatro tomates? Quatro tomates. Pimentão também é grande. Quatro é grande também? Também. Com semente e tudo? É, depois quando chegar lá perto da semente, daí eu tiro, não ponho a semente. Aqui tá o pimentão. Eu vou tirar daqui porque eu vou abrir ela aqui de novo, beleza? Ah, tá legal. Agora, eu vou cortar o barbante. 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 Barbante, eu vou ver se eu ponho ele inteiro. Uhum. Ah, pra amarrar o charuto, como diz o outro. Vou ver se eu consigo pôr ele inteiro. Agora aqui, ó, você põe a cebola. Que eu vou enrolar ele assim. Ah, entendi. Se quiser, Alexandrina. Oi. Se quiser colocar uma fatia de bacon, até pode, né? Pode, mas como eu vou pôr queijo, daí vai ficar muita gordura, entendeu? Aham. Por isso que eu não vou pôr bacon. Uhum. Tá certo? Legal. Tá legal. Aqui é o pimentão. Certo. Pimentão. É, pimentão vermelho. Certo. É facinho de fazer essa receita. É, não é difícil mesmo não. Não é não. Agora aqui, sai o queijo. Aí você põe aqui assim. Ó, tá vendo? Uhum. Tá filmando direitinho? Claro, ué. Bom, o queijo, você estava falando quantas gramas é. Isso não importa, pode colocar à vontade, né? Pode colocar à vontade. Ah, tá. É uma bandejinha dessa aqui, são... É, 150 a 200 gramas. É. Dá um nozinho, porque daí quando você puxar aqui essa perna aqui, ela vai sair. Solta todos aí. Solta tudo. Nossa, ficou bonito o negócio, hein? Ficou bonito. Aqui você põe a panela para esquentar. Uhum. Essa é essa panela aí? Tem que ser na pressão, por causa dele ser grosso. Ah, entendi. Entendeu? Ele fica grosso, daí você põe ele aqui. Mas primeiro você frita... Você põe... Eu não tenho manteiga. Tá. Ah, então você vai dar um grau nele na pressão. É. Depois você tira da pressão e bota na assadeira. E põe na assadeira. Ah, legal, legal. Com esse caldinho para ele dar um assar. Ó, aqui tem 2 colheres de manteiga. Legal. Manteiga que é, eu chamo manteiga, mas é margarina, viu, Zé? É que a manteiga verdadeira é muito cara. Tá aqui, ó. Entendeu? 2 colheres de manteiga. Deixa ela fritar aqui, derreter bastante aqui, tá bom? Certo. Porque daí eu ponho a cebola e os outros temperos. E tomate e o pimentão. Beleza. Beleza? Uhum. Você não deu beijo pra ninguém hoje? Aconteceu com você? Nada! Não, é que eu tava concentrada aqui na panela. Ah, é. Mas nossa. Eu vou mandar um beijo pra vocês tudo. Depois eu vou lá mandar, eu vou tirar uma rosa e um cravo. Eu vou estar mandando pra vocês também uma rosa e um cravo. Beleza. O cravo que é um cravo é pros homens. E a rosa para as mulheres, eu vou estar mandando daqui a pouco, viu? Tá legal. Beleza? Aí, você tá chique então, eu pensei que você tava meio apacata hoje. Eu não tô. Tá não? Não, não tô. Ó aqui, ó, Valdomir, tá chiando, ó. Bom, cebola. A cebola. Ó, a cebola. Uhum. Aqui. Deu pra ver o tanto da cebola? Deu. Não vai. A cebola, qualquer quantia, não tem problema nenhum. É. A cebola é boa esse demais. Prato é acompanhado com o purê.
Ah, é? É. Ah, legal. Beleza? Você pode comprar com purê. É, com purê. Ah, aí legal. depois eu vou estar pondo pra fazer o purê. Ah, legal. Entendeu? Uhum. É que em vez de pôr o molho massa de tomate, como eu tenho muito pimenta, muito tomate, daí eu faço o molho natural. Ah, tá legal. É mais gostoso, é. É. Aí quando você for passar, aí a gente vai for passar junto com o purê, viu? Ah, é assado junto? É. Junto ah, com o purê. Entendeu. Legal. Vai ficar muito chique. Muito gostoso. Então aí você já vai colocar aquele... O lombo aqui. O lombo aqui dentro. É. Mas... O lombo não. É... Lagarto. Lagarto. Não é lombo, é lagarto. Lagarto. É porque você fez tanto lombo suíno, tanto né? Tanto lombo esse tempo que eu tô fazendo. Mas aqui, ali é um lagarto o recheado. Lagarto bovino. Bovino recheado. Muito bom. Então aí você já não coloca tempero mais, né, Alexandre? Porque o lagarto porque já tá temperado? Já tá temperado. Daí eu não legal. Coloco mais. Tá legal. E também por causa do... E nem sal, porque aqui a manteiga já tem sal. Uhum. Entendeu? Beleza. Eu vou pôr, enquanto isso, um pouco de água para ir fervendo. Também não vai muita água. É um pouquinho, só para não grudar a cebola. É, só para não grudar os temperos. Tá legal. Aí você coloca água quente. É. Tá legal. Aqui, ó. Já fritou bem. O charme até dá uma queimadinha. É, né? Dá uma queimadinha. Mas só não pode grudar. É. Uhum. Agora eu vou pôr o tomate. Vendo? Pimentão vermelho. Pimentão vermelho também. Aqui é pimentão, ó. Legal. Porque eles vão cozinhar junto. Pimentão, cebola. Pimentão e tomate. Tomate. Agora eu vou pôr ele aqui. Vai colocar o bicho dentro. É. Olha. Agora. E quanto tempo fica isso aí, Alexandre, aí dentro? Pra tirar a passada aí? Até cozinhar. Ah, entendi. É, até cozinhar. Tá legal. Primeiro você dá uma. Recheia ele. Uhum. Pra depois pôr a água. Não, recheio não, dá uma afogada nele. Dá uma afogada nele, mas é recheando aí. Ah, tá. Tá afogando. Agora eu vou colocar aqui. Shoyu. Meio copo americano de shoyu aqui, ó. Legal. Aí joga em cima dele. É, joga em cima dele aqui, ó. Entendeu? Beleza. Parece café, né? Uhum. Mas é o fim. Então agora posso dar um tempinho? Pode, né? Ó, porque eu já vou... Não tem mais não, nada pra você. Tem que esperar pôr a água. Ah, tá. Eu já vou. Mas você vai dar mais uma afogada, não vai? Eu vou. Vai queimar uns 5 minutos? É. É, vai. Porque senão grava o som também do carro lá, ó. Então vamos pros comerciais. Vamos pro... Agora a gente vai... Vamos pros comerciais. Já voltamos. Vamos lá, então. Agora você vai acrescentar? Agora eu vou acrescentar um pouquinho de água. Tá. Tá bom? Ok. Pra cozinhar. É, pra cozinhar ele. Ó. Aí vai ficar um quanto tempo mais ou menos, Alexandre? Até cozinhar, porque eu não tenho tempo, assim, das coisas marcando. Ah, você não tem, não tem um tempo previsto, né? Não tem um tempo previsto. Até cozinhar, eu não... É, só pra, é porque ele vai amolecer mais um pouquinho. Ele vai amolecer, porque você vai assar pouco, ele ainda, porque né? depois eu vou dar uma assada nele pra ele ficar moreninho. Tá legal. Entendeu? Beleza. Já voltamos. Não, tampa lá então, é. Eu vou tampar lá. Tá legal. Beleza? Uhum. Vou tampar. Uhum. E vou preparar a batata pro purê. Beleza. Beleza? Rosa que a Lúcia me deu, ó. E o seu cravo. É, essa é a rosa.
que eu plantei junto. Mostra pra cá. Então, ó, essa daqui é a rosa. Uhum. Mostra pra cá. A rosa. A rosa que a Lúcia me deu. Lúcia, olha como tá linda. Obrigado, Lúcia. E aqui é um cravo que eu trouxe de Taubaté. Uhum. Beleza? Beleza. E aqui É a rosa que eu ganhei no Dia das Mães. Então, essa rosa, eu vou tirar uma rosa aqui e um cravo. Esse cravo aqui é um cravo macho. Eu vou estar oferecendo para os meus fãs, que são os homens. Uhum. Entendeu? E aqui é a rosa. Eu estou oferecendo, estou mandando para as mulheres. As suas fãs? É minhas fãs. Legal. Beleza? Beleza. Ó, oh, vamos para vocês. Esse cravo, olha. Olha que lindo. Do meu quintal, ó. Estou mandando para todos vocês. Esse para os homens, esse para as mulheres. Essa para as mulheres. Tá legal. Tá bom? Até mais, então. Até mais, gente. Agora, depois eu vou pôr para Nossa Senhora Aparecida. Tô mandando para ela também. É isso. Beleza? Aí. É isso aí, Zé Sandriano. Até mais. Está. O purê já está pronto. Beleza. Agora a gente vai pôr aqui na travessa. Uhum. A travessa está lenta. Uhum. Eu lavo, né, Valdemira? Claro. E muito bem lavado. Agora você espalha ele. Espalha ele aqui assim. Uhum. Não precisa coisar muito, não, porque eu vou pôr a carne aqui dentro, certo? Uhum. Ah, ele vai ficar meio. Ele vai ficar de lado. É. É assim. Tô fazendo uma piscina aqui, Valdir. Ah, piscina pra colocar o... Pra colocar o lombo aqui. O lombo. O lombo não, é... O lombo não, é... Lagarto. O lagarto. Ah, o lagarto vai ficar ali na piscina aqui? É, o lagarto vai ficar ali na piscina aí. Ah, tá legal. Então o lagarto já está pronto. O lagarto já está pronto. Aqui. Você fazer a couve assim? Em cima, botar as couve em cima? Foi. Ah, legal. Verdade. Não ensinar, eu que sei fazer, né, Valdir? Você aprendeu com alguém. Você aprendeu sozinha. Eu aprendi. Oh, mentira, com a minha inteligência. Pra isso eu sou muito inteligente. Oi. Que egoísmo, aprendeu sozinha. Ficou bonito. Você quer saber? Agora vamos pôr aqui, ó. Alessandra Nicole, o que é o tempo que fica aí? Ele não demora muito, não. É, né? Aqui não demora muito, não. Só pra criar uma capinha. Olha. Uma capinha amarela, uma capinha escura. Só pra criar uma capinha no purê. Ah, entendeu. Beleza? É, porque na verdade o lagarto já tá quase... Tá pronto. Uhum, tá legal. Se o lagarto não resolver sair de dentro do forno, porque como é uma lagarta, ela vai ficar se mexendo aí dentro, entendeu? Ah, não, isso coloca um cadeado aí, ó. Vai que ela resolva sair daí do... Ah, mas o Zulu tá aí, pega ela no quintal lá. Ai, ai. Até mais então, Alexandre. Até mais, vamos pros comerciais. Depois a gente vai almoçar e vai mandar os abraços pra vocês, tá bom, gente? Aqui, ó. Legal. Beleza, Valdomiro? Beleza. Beleza que eu mais tenho. Ah,
Vamos lá. Nossa, ficou chique, hein? Chique, chique tudo demais. Pronto, agora vamos almoçar. Agora a gente já vai almoçar. Depois a gente. Vamos pros comerciais, depois a gente volta. Ó, que tá chique. Isso não é mais bestado que é uma só, sua. Olha, gente, pode. O Valdomiro me chamando de abestalhada, não? Ah, abestalhada é de asma, no bom sentido. Ó, tchau, ó, gente. Ó, pessoal, no bom sentido. Tá? Vamos lá. Ó, meninas, vem almoçar. Hoje eu tenho duas convidadas especiais. É a Loi e a amiga dela. Viu, aí, gente? Ó. Que elas vão almoçar. Pergunta se pode ser filmada. Ela, vocês querem ser filmadas? Não, elas não querem ser filmadas. Ela tem medo de ser sequestrada, tá, gente? É. Desculpa aí, tá? Vamos lá. Eu já conheço. Gente, peraí, eu vou ter que tirar uma foto que eu vou ter que matar as minhas amigas do serviço de raiva. Elas vão me matar de ter trazido você. E aí, Alejandrina? Oi, agora a gente vai almoçar. Gente, hoje, no meu portão, está cada hora chama uma pessoa. Por isso que eu demorei para almoçar, gente. Ó, cada hora chama uma pessoa. Ou não sei o que é que o povo acha de mim, que toda me chama. E eu saio para ir socorrer um, e eu saio para ir socorrer outro. Mas voltamos agora, eu vou almoçar. Uhum. Estou convidando a vocês também para vir almoçar comigo. Olha o pratinho, olha o pratinho da Alexandrina. Olha o meu pratinho. Agora eu vou fazer o meu pratinho. Olha. Deixa eu tirar essa linha, porque senão daqui a pouco, com a fome que eu tô. Fala pra que já cortaram o pedaço aí, porque já cortaram. A Loi veio almoçar, já cortou um pedaço aqui, mas eu tô tirando a linha, ó, gente. Eu tô ensinando, tô mostrando pra vocês como que tira a linha. Aqui, ó. Olha, o queijo ele deu uma derretidinha, ó. Não dá pra mostrar muito, ó. Mas aqui tem, ó. Tá vendo? Legal. Aqui, ó. Olha o purêzinho. Aqui o purê. Deixa eu pegar outra colher aqui. Põe um biquinho. Isso. Aqui eu vou comer pouquinho, que eu tô fazendo regime. Oh, eu vou comer pouquinho. Porque eu tô fazendo regime, viu, gente? Ela vai comer pouquinho diante da câmera. Depois, atrás da câmera, come mais. Ô, Valdomiro, você não me entrega, Valdomiro. Gente, essa comida vai estar uma delícia. Ó, isso aqui não é pouquinho, Valdomiro? É. Então... Pra quem vai comer mais, é pouquinho. É, agora eu vou pôr o arroz. Muito bem. Entendeu? Agora vamos comer. Deixa eu comer aqui, chique. Deixa eu sentar aqui, porque senão a comida vai descer para as pernas e vai engrossar as pernas. Olha como eu tô chique hoje, ó. Comendo de garfo e faca. Tá vendo? Ó. Isso aqui tá uma delícia, gente. Faça em casa, vocês vão adorar. Ai, deu fome, minha Alexandrina. Deu fome? Só de ver essa comida, deu fome. Deve estar uma delícia. Gente. Tá uma delícia. Depois você vem... Agora você pode vir almoçar, Valdomiro. É. Entendeu? Depois nós dá um abraço Depois pessoal. Depois a gente dá um abraço pro pessoal. Até mais, então. Até mais. Volta, gente. Pode falar. Oi, gente, voltei! Voltei porque eu amo vocês! Ai, que bonito! Vou mandar um abraço pra Helena da Itália, né, Valdomiro? Um abraço pra você, Helena! Adoro você, Helena! Um abraço pra Odília! Um abraço, filho dela! Um abraço pra Chala e o esposo dela. Um abraço. Adelita e Gilberto, de São Paulo. Um abraço pra Adelita e Gilberto, de São Paulo. Um abraço. Bom, agora eu vou falar. Chega de abraço? Seu? Vamos. Ah,
Ana Padovani, não vai falar? Um abraço, Ana. E a outra? Ela tem que depois procurar o nome da daquela que veio aqui. Como é que é o nome dela? Agora? Do olho azul. Acho que você anotou agora. Valdir de Peruíbe, São Paulo. Um abraço. A Egia de Barrientos. Acredito que ela seja do Paraguai. Mas um abraço. Um abraço. Um abraço para o Gaúcho. Um abraço, Gaúcho. E Rosângela, de Catanduva. Um abraço. Adriana e sua mãe, Elisa, do Espírito Santo. Um abraço. Um abraço para a Loi e a amiga dela que veio almoçar aqui. E todo o pessoal da loja que a Loi trabalha. Um abraço. Elisete Ramalho, da cidade de Siriaco, sul gaúcho. Um abraço. Um abraço para o Marcelo e a Neide. Um abraço. Um abraço para o Flávio, que me ligou ontem. Flávio, um abraço. Um abraço para a Betânia, para o Bernardo, meus dois filhos maravilhosos. Um abraço. Um abraço para a Ivane, para o Betino e para todas as minhas filhas. Um abraço. Um abraço para o pessoal de Salgadalha. Um abraço para a neta e a dona Bezinha e a Neide e o João, meu sobrinho. Um abraço. Um abraço para o Chico e a Adriana. Um abraço. Deixa eu ver o que tem mais. Eu tô lembrando. Então, gente, para todos que eu esqueci o nome, porque um abraço para Maria de São Paulo. Um abraço. Um abraço para o Paulinho Barbeiro. Paulinho Barbeiro, de Fortaleza. De Fortaleza. Um abraço, Paulinho. A gente não esquece eu de você. Matheus do Rio de Janeiro. Um abraço para Matheus do Rio de Janeiro. Um abraço. Ó, a gente sempre vai para frente. Quando chega uma certa distância, que tem pouca gente, a gente volta para trás. Aqui nesse livrinho aqui que a gente marca os nomes do nosso fã. Daí a gente volta a mandar abraço de novo. Tá? Um abraço pra Lúcia. Tá, um abraço. Então tá, gente. Só isso? Um abraço pra Luciana de Pelota. Pelota, Rio Grande do Sul. Um abraço. Deixa eu ver quem que tá ligando, porque eu vou mandar um abraço pra essa pessoa. Ô, Cris! Eu achei que a voz faz tudo. Eu tô gravando. É, Cris, eu tô gravando. É da onde ela? Aí você, daqui a... Eu já vou estar mandando seu abraço agora, ao vivo e ao cores, que nem diz ao Valdomiro. Eu tô fazendo um lagarto com couve e queijo e purê de batata. Eu vou terminar o vídeo aqui que eu tô fazendo, aí depois... Tá bom, minha querida, tá bom. Tá bom? Ela é da onde? Docinho. É Adriana o nome dela? É de Feira de Cris. Cris de Feira de Santana. Manda aí. Cris, você tava. A gente tava filmando quando você ligou. Então, eu peço desculpa pra você de não atender o telefone, de não ter atendido o telefone e atender com pressa. Então, mas mesmo assim, a Alexandrina tem a cabeça oca. Eu esqueci de onde que você é, mas como eu sempre falo que de Feira de Santana, então, Cris, desculpa, eu tô mandando um abraço pra você. Um beijo e um abraço. Um abraço, Cris. Tchau, Cris. Tchau, Cris. Que Deus te abençoe muito, muito. A todos vocês do YouTube, que Deus abençoe a cada um de vocês que liga pra nós. Liga pra mim, que liga pro Valdomiro, que liga pra nós, tudo. Que Deus proteja a cada um de vocês e abençoe muito, muito, muito. Feliz 2019. Feliz 2019. Pra todo mundo. Pra todos vocês. Um abraço. Um beijo e um abraço. Tchau, gente. Tchau.